Sira ni Lisa, sira ni tradisyon. In the name of Ashley. Kamay, yawa karak, ita boto. Maiko. Janai sira ni hotu. Sira ni maiko sini, itu senar ke. How am I pretty? Hello. Tava mão chamada quando o Comitê Central no Mato Retona, minha mesa com a mão. Onde passa a minha tempo? A tuta luta. Presidente Nicolau Fala. How will Fretilin, Sira Bersenarte, Ita Surbisa Mua. Ia politika, Ika pano hala kampanya politika, Ita Kata Malu, Ita Kata Hane program atau mata dia keliru, hane partido mata dia keliru. Nen buat itu normal, normal. Mai ve quando vanno le elezioni. Sena mana nie mak tenki mo. Mai ve nie la bel hukum ba ne partido dei. Nie tenki hukum ba Timor Anton. Los. Senerte nie hukum, nie hukum ba sen. Nie hukum ba senerte, ba Fetilin, ba hukum, ba PD, ba ema ne be partido le ia. Tama ne hukum cidadão Timor. Cidadão. Nebe, kau mai ne para. Saya kita bela hamutu, lebih hamutu untuk putih lagi. Kemarin, mai dene, bot liu Singapura. Singapura niya rai botnya niya luane 600 kilometer kuadrat. Oi kusi, 800 kilometer kuadrat. Ia ada diferensi. O Ecusi é 71 mil habitantes, Ema. Singapura nem aqui, que ela me vê, nem é Ema, né? Ana Muta. Singapura, pede e tato, remo nem mais lá, ia. Mas outro usa em Malásia. Lá ia mina. Então, não vamos sair daí. Não falo emo matéria. Emo matéria. Não é para o mais nenê, é para o cara que tem o Ecusi ou a Sira. E está... Tem que estudar no carro. E a educação. E mesmo é para o barco que tem. Gosto, galera? E é para o barco, galera? É, para. Para, galera, para. É, para, para. Mas cara, o que é que eu estou aqui? É? O serviço é muito... Tinha ainda aí, tem que cara, o serviço é muito. Cara, vamos ainda estar com você para a bala. Cara, vim não estou. Se é uma recusão ainda, nem é cara, né? E agora é até que não vou matar a cara, ainda nem eu morro. Há muito carauína assim, agora tinha nené carauína ali. Então carauína ali deu morrer. Carauína para quando ele agora pronto, para hora e tal, carauína ali deu morrer. Ciência, né, orné avançado lá, pela rádio. É ver how maia, né, o contexto que deve estar lá. Falando agora, tu se é... Carauína. Como ser, né, as... Bé, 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 ita lá apenas nada bé. Agora, a cara que ia muito a muito, ita rala investimento, por isso bé, se não tu saiba a forleta, depois rala vem a lei. Para é uma ruta bem linda. Sim. Nós, galera? Nós! Vê lá, tem a rala, a ruta tem aqui no avançado, ainda mais no mundo, bem, nunca bem, ainda bem, bem, não, não, bem, bem. Ia quando me faz também, ia o esquilo minha, ia pássaro, ia nítido. Foi para
telepon Pak Rai, orangnya sudah malam, masih ada ini Rai. Saya ridulos, dalam dalamnya mau ya. Kita, saya ridulosnya, sudah bebas. Di morong ni bahaya bangku, ni buat itu lagi ya, ni for garansia nesta, umah hati dah bangku. Kamu buat itu rai ni, kon berrai sebenarnya, kami sesawang itu, saya PM, depois house itu ramu itu ini waktu, ramu itu pusat suasida, aku dah re, nesta mak kita for kompensasi ida, susu. Nós estamos mais dentro, com a sensação bacana. Mas há um errado, então pode tomar uma dentro. Agora, então pode ter forma que por isso, então tem que negociar, né? Negociar, para. É uma dentro, Estado é uma pessoa da vez. Estado não é, tem que haver. Estado não é certo. Então pode ser não é, então se não é muito o governo, então se não é muito a polícia, forças armadas, então se não é muito o Estado. Então, então é uma dentro. A cara está bem necessária, cara que é. Estado level mais onde é força ou polícia, mas está bem na RAI, de unicida, e a RAI não é bastante. Tem que polir, respeita, é uma RAI na RAI. Portanto, não há necessidade. E tem que ser tempo para a senhora Netina Lima, e tem que ser tempo para a cultura moto, para uma bela gente com a moto. Kalau rumah yang tua nama siapa? Kosmio hai ho. Kosmio hai ho. Dari Kosmio. Malam malam. Karena, urigar buat apa ini?